Capítulo 27. Uma tarde Iracema viu de longe dois guerreiros que avançavam pelas praias do mar. Seu coração palpitou mais apressado. Instante depois ela esquecia nos braços do esposo tantos dias de saudade e abandono que passará na solitária cabana. Martim e seu irmão haviam chegado à taba de Jacaúna. Quando soava a Enúbia, eles guiaram ao combate os 1000 arcos de Puti. Ainda dessa vez os tabajaras, apesar da aliança dos brancos tapuias do Mearim, foram levados de vencida pelos valentes pitiguaras. Nunca tão disputada vitória e tão renhida pugna se pelejou nos campos que regam o Acaracu e o Camucim. O valor era igual de parte a parte, e nenhum dos dois povos fora vencido, se o deus da guerra, o Torvaresqui, não tivesse decidido dar estas plagas à raça do guerreiro branco, aliada dos pitiguaras. Logo após a vitória o cristão tornará às praias do mar, onde havia construído sua cabana e onde o esperava a terna esposa. De novo sentiu em sua alma a sede do amor, e tremia de pensar que Iracema houvesse partido, deixando ermo aquele sítio tão povoado outrora pela felicidade. Como a seca várzea, com a vinda do inverno reverdece e se matiza de flores, a formosa filha do sertão com a volta do esposo reanimou-se, e sua beleza esmaltou-se de meigos e ternos sorrisos. Outra vez sua graça encheu os olhos do cristão, e a alegria voltou a habitar em sua alma. O cristão amou a filha do sertão, como nos primeiros dias, quando parece que o tempo nunca poderá estancar o coração. Mais breves sóis bastaram para murchar aquelas flores de uma alma exilada da pátria. O imbu, filho da serra, se nasce na várzea porque o vento ou as aves trouxeram a semente, vinga, achando boa terra e fresca sombra, talvez um dia cope a verde folhagem e inflore. Mas basta um sopro do mar, para tudo murchar. As folhas lastram o chão, as flores, leva-as a brisa. Como o imbu na várzea, era o coração do guerreiro branco na terra selvagem. A amizade e o amor o acompanharam e fortaleceram durante algum tempo, mas agora longe de sua casa e de seus irmãos, sentia-se no ermo. O amigo e a esposa não bastavam mais à sua existência, cheia de grandes desejos e nobres ambições. Passavam já tão breves, agora longos sóis, na praia, ouvindo gemer o vento e soluçar as ondas com os olhos engolfados na imensidade do horizonte, buscava, mas embalde, descobrir no azul diáfano a alvura de uma vela perdida nos mares. Distante da cabana, se elevava à borda do oceano um alto morro de areia, pela semelhança com a cabeça do crocodilo chamavam os pescadores Jacarecanga, do seio das brancas areias escaldadas pelo ardente sol, manava uma água fresca e pura. Assim destila a alma do seio da dor lágrimas doces de alívio e consolo. A esse monte subia o cristão, e lá ficava cismando em seu destino. Às vezes lhe vinha à mente a ideia de tornar à sua terra e aos seus, mas ele sabia que Iracema o acompanharia, e essa lembrança lhe remordeu o coração. Cada passo mais que afastasse dos campos nativos a filha dos tabajaras, agora que ela não tinha o ninho de seu coração para abrigar-se, era uma porção da vida que lhe roubava. Poti conhece que Martim deseja estar só, e afasta-se discreto. O guerreiro sabe o que aflige a alma do seu irmão, e tudo espera do tempo, porque só o tempo endurece o coração do guerreiro, como o cerne do jacarandá. Iracema também foge dos olhos do esposo, porque já percebeu que esses olhos tão amados se turbam com a vista dela, e em vez de se encherem de sua beleza como outrora, a despedem de si. Mas seus olhos dela não se cansam de acompanhar à parte e de longe o guerreiro senhor, que os fez cativos. Ai da esposa! Sentiu já o golpe no coração e como a copaíba ferida no âmago, destila as lágrimas em fio. Capítulo 28. Uma vez o cristão ouviu dentro em sua alma o soluço de Iracema, seus olhos buscaram em torno e não a viram. A filha de Araquém estava além, entre as verdes moitas de Ubaia, sentada na relva. O pranto desfiava de seu belo semblante, e as gotas que rolavam a uma e uma caiam sobre o regaço, onde já palpitava e crescia o filho do amor.
Assim caem as folhas da árvore viçosa antes que amadureça o fruto. O que espreme as lágrimas do coração de Iracema? Chora o cajueiro quando fica tronco seco e triste. Iracema perdeu sua felicidade. Depois que te separaste dela, não estou eu junto de ti? Teu corpo está aqui, mas tua alma voa à terra de teus pais e busca a Virgem Branca, que te espera. Martim doeu-se. Os grandes olhos negros que a indiana pousara nele o tinham ferido no íntimo. O guerreiro branco é teu esposo, ele te pertence, sorriu em sua tristeza a formosa Tabajara. Quanto tempo há que retiraste de Iracema teu espírito? Dantes, teu passo te guiava para as frescas serras e alegres tabuleiros, teu pé gostava de pisar a terra da felicidade, e seguir o rasto da esposa. Agora só buscas as praias ardentes, porque o mar que lá murmura vem dos campos em que nasceste, e o morro das areias, porque do alto se avista a igara que passa. É a ânsia de combater o Tupinambá que volve o passo do guerreiro para as bordas do mar, respondeu o cristão. Iracema continuou, teu lábio secou para a esposa, assim a cana, quando ardem os grandes sóis, perde o mel, e as folhas murchas não podem mais cantar quando passa a brisa. Agora só falas ao vento da praia para que ele leve tua voz à cabana de teus pais. A voz do guerreiro branco chama seus irmãos para defender a cabana de Iracema e a terra de seu filho, quando o inimigo vier. A esposa meneou a cabeça. Quando tu passas no tabuleiro, teus olhos fogem do fruto do genipapo e buscam a flor do espinheiro. A fruta é saborosa, mas tem a cor dos tabajaras. A flor tem a alvura das faces da Virgem Branca. Se cantam as aves, teu ouvido não gosta já de escutar o canto mavioso da graúna, mas tua alma se abre para o grito do japim, porque ele tem as penas douradas como os cabelos daquela que tu amas. A tristeza escurece a vista de Iracema, e amarga seu lábio. Mas a alegria há de voltar à alma da esposa, como volta a árvore à verde rama. Quando teu filho deixar o seio de Iracema, ela morrerá, como o abati depois que deu seu fruto. Então o guerreiro branco não terá mais quem o prenda na terra estrangeira. Tua voz queima, filha de Araquém, como o sopro que vem dos sertões do Icó, no tempo dos grandes calores. Queres tu abandonar teu esposo? Não vê em teus olhos lá o formoso jacarandá, que vai subindo as nuvens? A seus pés ainda está a seca raiz da murta frondosa, que todos os invernos se cobria de rama e bagos vermelhos, para abraçar o tronco irmão. Se ela não morresse, o jacarandá não teria sol para crescer tão alto. Iracema é a folha escura que faz sombra em tua alma, deve cair, para que a alegria alumie teu seio. O cristão cingiu o talhe da formosa Índia e a estreitou ao peito. Seu lábio pousou ao lábio da esposa um beijo, mais áspero e morno. Capítulo 29. Poti voltou do banho. Segue na areia o rasto de Coatiabo, e sobe ao alto da Jacarecanga. Aí encontra o guerreiro em pé no cabeço do monte, com os olhos alongados e os braços estendidos para os largos mares. Volve o pitiguara as vistas e descobre uma grande igara, que vem sulcando os verdes mares, impelida pelo vento. É a grande igara dos irmãos de meu irmão que vem buscá-lo? O cristão suspirou. São os guerreiros brancos inimigos de minha raça, que buscam as praias da valente nação pitiguara, para a guerra da vingança. Eles foram derrotados com os tabajaras nas margens do Camocim, agora vêm com os seus amigos, os tupinambás, pelo caminho do mar. Meu irmão é um grande chefe. Que pensa ele que deve fazer seu irmão Poti? Chama os caçadores de Soipé e os pescadores do Trairi. Nós iremos a seu encontro. Poti acordou a voz da Inúbia, e os dois guerreiros partiram ambos para o Mocoripe. Pouco além viram os guerreiros de Jaguaraçu e Camoropim que corriam ao grito de guerra. O irmão de Jacaúna os avisou da vinda do inimigo. A grande igara corre nas ondas, ao longo da terra que se dilata até as margens do Parnaíba. A lua começava a crescer quando ela deixou as águas do Mearim. Ventos contrários a tinham arrastado para os altos mares, muito além de seu destino. Os guerreiros pitiguaras,
para não espantarem o inimigo, se ocultam entre os cajueiros, e vão seguindo pela praia grande e gara. Durante o dia vultam as brancas velas, de noite os fogos atravessam a negrura do mar, como vagalumes perdidos na mata. Muitos sóis caminharam assim. Passam além do Camucim, e afinal pisam as lindas ribeiras da enseada dos Papagaios. Poti manda um guerreiro ao grande Jacaúna e se prepara para o combate. Martim, que subiu ao morro de areia, conhece que o Maracatim vem abrigar-se no seio do mar, e avisa seu irmão. O sol já nasceu, os guerreiros Guaraciabas e os Tupinambás, seus amigos, correm sobre as ondas nas ligeiras pirogas e pojam na praia. Já formam o grande arco, e avançam como o cardume do peixe quando corta a correnteza do rio. No centro estão os guerreiros do fogo, que trazem o raio, nas asas os guerreiros do Mearim, que brandem o tacape. Mas nação alguma jamais vibrou o arco certeiro, como a grande nação pitiguara, e Poti é o maior chefe, de quantos chefes empunharam a Inúbia guerreira. A seu lado caminha o irmão, tão grande chefe como ele, e sabedor das manhãs da raça branca dos cabelos do sol. Durante a noite os pitiguaras fincam na praia a forte caiçara de espinho, e levantam contra ela um muro de areia, onde o rio esfria e se apaga. Aí esperam o inimigo. Martim manda que outros guerreiros subam à copa dos mais altos coqueiros, ali defendidos pelas largas palmas, esperam o momento do combate. A seta de Poti foi a primeira que partiu, e o chefe dos Guaraciabas o primeiro herói que mordeu o pó da terra estrangeira. Rugem os trovões na destra dos guerreiros brancos, mas os raios que desferem mergulham-se na areia, ou se perdem nos ares. As setas dos pitiguaras já caem do céu, já voam da terra, e se embebem todas no seio do inimigo. Cada guerreiro tomba crivado de muitas flechas, como a presa que as piranhas disputam nas águas do lago. Os inimigos embarcam outra vez nas pirogas, e voltam ao Maracatim em busca dos grandes e pesados trovões, que um homem só, nem dois, podem manejar. Quando voltam, o chefe dos pescadores, que corre nas águas do mar como o veloz Camoropim, de que tomou o nome, se arroja nas ondas, e mergulha. Ainda a espuma não se apagara, e já a piroga inimiga se afundou, parecendo que a tragara uma baleia. Veio a noite, que trouxe o repouso. Ao romper de alva, o Maracatim fugia no horizonte para as margens do Mearim. Jacaúna chegou, não mais para o combate só para o festim da vitória. Nessa hora em que o canto guerreiro dos pitiguaras celebrava a derrota dos Guaraciabas, o primeiro filho que o sangue da raça branca gerou nessa terra da liberdade, via luz nos campos da Porangaba. Capítulo 30. Iracema, sentindo que se lhe rompia o seio, buscou a margem do rio, onde crescia o coqueiro. Estreitou-se com a haste da palmeira. A dor lacerou suas entranhas, porém logo o choro infantil inundou sua alma de júbilo. A jovem mãe, orgulhosa de tanta aventura, tomou o tenro filho nos braços e com ele arrojou-se às águas límpidas do rio. Depois suspendeu-o a teta mimosa, seus olhos então o envolviam de tristeza e amor. Tu és Moacir, o nascido de meu sofrimento. Ará, pousada no olho do coqueiro, repetiu Moacir, e desde então a ave amiga unia em seu canto ao nome da mãe, o nome do filho. O inocente dormia, Iracema suspirava, a jati fabrica o mel no tronco cheiroso do sassafrás, toda a lua das flores voa de ramo em ramo, colhendo o suco para encher os favos, mas ela não prova sua doçura, porque a irara devora em uma noite toda a colmeia. Tua mãe também, filho de minha angústia, não beberá em teus lábios o mel de teu sorriso. A jovem mãe passou aos ombros a larga faixa de macio algodão, que fabricara para trazer o filho sempre unido ao flanco, e seguiu pela areia o rasto do esposo, que a 3 sóis se partirá. Ela caminhava docemente para não despertar a criancinha, adormecida como o passarinho sob a asa materna. Quando chegou junto ao grande morro das areias, viu que o rasto de Martim e Poti seguia ao longo da praia, e adivinhou que eles eram partidos para a guerra. Seu coração suspirou, mas seus olhos secos buscaram o semblante do filho.
Volve o rosto para o Mocoripe, tu és o morro da alegria, mas para Iracema não tem senão tristeza. Tornando, a recente mãe pousou a criança adormecida na rede de seu pai, viúva e solitária em meio da cabana, e deitou-se ao chão, na esteira onde repousava, desde que os braços do esposo se não tinham mais aberto para recebê-la. A luz da manhã entrava pela cabana, e Iracema viu entrar com ela a sombra de um guerreiro. Caubi estava em pé na porta. A esposa de Martim ergueu-se de um ímpeto e saltou avante para proteger o filho. Seu irmão levantou da rede a ela uns olhos tristes, e falou com a voz ainda mais triste: não foi a vingança que arrancou o guerreiro Caubi aos campos dos Tabajaras, ele já perdoou. Foi a vontade de ver Iracema, que trouxe consigo toda a sua alegria. Então bem-vindo seja o guerreiro Caubi na cabana de seu irmão, respondeu a esposa abraçando, o nascido de teu seio dorme nessa rede, os olhos de Caubi gostariam de vê-lo. Iracema abriu a franja de penas, e mostrou o lindo semblante da criança. Caubi, depois que o contemplou por muito tempo, entre risos, disse: ele chupou tua alma. E beijou nos olhos da jovem mãe, a imagem da criança, que não se animava a tocar, receoso de ofendê-la. A voz trêmula da filha ressoou: ainda vive Araquém sobre a terra? Pena ainda, depois que tu o deixaste, sua cabeça vergou para o peito e não se ergueu mais. Tu lhe dirás que Iracema já morreu, para que ele se console. A irmã de Caubi preparou a refeição para o guerreiro, e armou-no copiar a rede da hospitalidade para que ele repousasse das fadigas da jornada. Quando o viajante satisfez o apetite, ergueu-se com estas palavras: diz onde está teu esposo e meu irmão, para que o guerreiro Caubi lhe dê o abraço da amizade. Os lábios suspirosos da mísera esposa se moveram, como as pétalas do cacto que um sopro amarrota, e ficaram mudos, mas as lágrimas debalharam dos olhos, e caíram em bagas. O rosto de Caubi anuviou-se. Teu irmão pensava que a tristeza ficará nos campos que abandonaste, porque trouxeste contigo todo o riso dos que te amavam. Iracema enxugou os olhos. O esposo de Iracema partiu com o guerreiro Puti para as praias do Acaracu. Antes que 3 sóis tenham iluminado a terra ele voltará, e com ele a alegria à alma da esposa. O guerreiro Caubi o espera para saber o que ele fez do sorriso que morava em teus lábios. A voz do Tabajara enrouquecera, seu passo inquieto volveu a esmo pela cabana.